desconecta.
só não matei ele com o Diplosaurus porque eu não queria. Eu queria matar ele com o tipo planta. Eu com certeza que vai vir uma coisa ruim. Sabia. Eu queria ver isso aqui, que aí eu conseguia fazer a mutação. E sei lá, assistir um vídeo aqui já. E sempre acontece isso às vezes quando eu vou jogar. Voltando. É quantos minutos? 6 minutos. Ainda tá gravando. Acho que eu vou gravar sei lá. Pode mostrar. A gente não sabe.
faço ideia, porque aí ele vai ser muito apelão. Acho que ele vai dar 186, nível 7.